Fala, moçada! Vai ser um prazer transmitir mais um jogo. Eu sou o Thiago Leifert e tenho ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. Eu tô esperando um jogaço. Tigres contra Pachuca. Caio Ribeiro, você sente saudade de estar lá dentro, jogando uma bolinha? Ah, sinto. Quase sempre. Ainda mais quando a gente tem um jogo como o de hoje. Mas agora você tá aqui comigo, né? Legal também. Ah, um prazer. Sei muito prazer. Legal. De calcanhar. Até onde ele vai com a bola, hein? Cruzou no capricho. Bola na medida, é só fazer. Gol, gol, gol! E tem gente feliz ali no banco de reserva, Caio. É, o técnico gostou. Ele não teve medo nenhum de meter a cabeça na bola. Um belo gol. Pois é, Thiago. Se a zaga não marcar em cima e der espaço para ele cabecear, acaba dando início. Pizarro. A marcação não chega, ele vai avançando. Daí é só cruzar. A defesa está oferecendo muito. A arrancada é direto pro gol. Um pombo sem asa. Linda defesa do goleiro. O bandeirinha está dando escanteio. Cabeça na bola. E ela vai para fora. Que pena, Caio. O jogador se esforçou. E o esforço tem que ser aplaudido. Ficou difícil pegar em cheio na bola. O cara levantou a cabeça, cruzou na medida, Caio. Incrível que o gol não saiu. Ele teve espaço para finalizar, Thiagão. Mas pegou muito embaixo da bola. Não era gol para perder. Tentou de cabeça. Olha que boa chance. Jogou dentro da área. Para evitar o gol de bicicleta. Um companheiro já chegou pela esquerda. Vem chuveirinho na área.
assistente levantou a bandeira e tem impedimento marcado. E ele vai levando a bola para o ataque. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Aí a defesa foi muito bem, fechou o espaço e ele saiu com bola e tudo. Último toque da defesa é esse escanteio. Já deveria ter passado a bola, hein? Sozinho vai ser difícil. A intenção era ótima, mas a zaga foi muito bem. Disputa intensa pela bola. Chegou fazendo falta. Tinha. Deste primeiro tempo, apenas um gol. Caio, só podemos esperar um segundo tempo bem movimentado. Por enquanto, aquele gol no comecinho está segurando a vantagem, Thiago. Mas o time não pode se acomodar. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. Para fora. E tem que arriscar mesmo, ele já deixou a marca dele hoje. Tinha. A arrancada é boa e é perigosa. Pizarro. Linda jogada. Lance perigoso. Arriscou pro gol. Vai levando a bola para o ataque. O time toca a bola, não se precipita. Bela defesa do goleiro. Deve até ter doído essa aí. É escanteio, bandeirinha não teve dúvida nenhuma. O técnico mexe no time. Lógico que não está satisfeito com o resultado. Apareceu, veio o chute. Sem cabeça no lugar, esquece, o empate não vai sair. Está na cara que o time está nervoso. Thiago, enquanto eles baterem escanteios desse jeito, a defesa não precisa se preocupar. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola.
finalizar. Ele levanta a cabeça, pode cruzar. Fechou o ângulo do cruzamento. Chegada firme da marcação. Isso é o futebol arte. Bizarro. Errou completamente o passe, mandou pela lateral. O técnico decidiu usar o banco de reservas. Chegada na raça. Foi muito bem agora para salvar o time.